try to get at you. Park it like it's hot. Park it like it's hot. Park it like it's hot. And if a get an attitude, pop it like it's hot. Eu sou a Márcia Miguel e este é o Gira Clips, o programa que divulga os novos talentos da música angolana. E você, quer ter o seu videoclipe exibido aqui? Envie o link para o WhatsApp da nossa produção, que vai avaliar a qualidade técnica, o conteúdo e, se for aprovado, o seu talento é exibido em rede nacional. Quem disse que o verdadeiro amor não tem características? O Chief K chama o Rui Orlando e juntos mostram-nos o verdadeiro amor nos Gira Clips. Oh. Faroeste. Chief K. Rui Orlando. Sonho, nem foi um filme. Revolucionaste meu regime. Quebraste as regras do meu time. Eu me viciei nesse teu bling. Não foi com a Ana, não foi com a Paula. Não foi com a Carla, não foi com a Sandra. Não foi com a Mara, não foi com a Nala. Foi logo em ti que entreguei a mala. Foi em ti que eu descobri meu verdadeiro amor. Foi em ti que o meu mundo se tornou bem melhor. Foi por ti que eu aprendi a ser o homem que te dá valor. Logo em ti que aprendi a pintar o quadro com a tua cor. Tu és o meu melhor, querida, preferida. Fazes parte da minha vida. Eu acho que te amei outra vida. Foi em ti que eu vi o verdadeiro amor. Logo em ti formei Esta foi Já Não Tenho Medo, da irmã Ana, com a participação do irmão Enoch. Vamos a mais um intervalo sem medo, porque eu sei que na volta estão aqui comigo para mais Gira Clips.